Vitória contra a Ponte. Vamos. Vambora. Vamos levar tudo o que foi falado pra dentro de campo. Não ficar só aqui dentro. É isso aí. Um pelo outro, moçada. Do começo ao fim. Estamos todo mundo junto. Derrota, recuar, não estão nas minhas palavras. Eu não entendo essas definições. Eu não entendo quando as coisas erradas. Eu só entendo uma coisa. Eu entendo vitória e eu entendo nunca me entregar. Vambora! No meio, tenta arrancar, bate! Gol! Bate cruzado! Gol! Bota a bola na frente, é pro Dodô, engatilhou, pé direito! Gol!